Copô, veículo suspeito encontrado aí. É, cidadã, tranquilo? Tudo Veículo aqui bem, é da tudo bem. senhora? É o quê, senhor? Esse veículo aqui é da senhora? E senhor? Correto. Só pra ficar perto do veículo ali? Sim. Interessante esse veículo aqui. Nunca vi ele na cidade. É bonito, né? Bonito, né? Sim. É seu, né? Você falou? Correto. Abre o porta-mala aí, a senhora pode aceitar aí. Ah, sim. E aí, como é que é? Pedir de novo aí. Tá, tudo bem. E aí, como é que vai ficar? Parece que Sim, o que eu veículo não é fiz, mas do senhor, não. tá não, senhor. Parece que o Da veículo aí prefeitura, não é do senhor, senhor, não. alugado. Da prefeitura, né? Correto. Obrigado, senhor. Tal chamando a senhora aqui. Vou fazer uma verificação na senhora. Se eu encontrar alguma coisa ilícita, o senhor vai ser preso, correto? Tudo bem? Aí complicou pro lado da senhora, hein? 6 cocaína e 22 folhas de Oficial, qual é o seu nome, coca. oficial? Oficial Tonhão. Tonhão da Silva. É o que esse oficial? Aí vai ficar difícil pro senhor, hein? Senhor, senhora, como é que é o nome da senhora ou do senhor? Senhora, meu nome é Zosis Crendo, senhor. Jesus Cristo. Ih, Jesus Cristo, a senhora tá com 6 cocaína, 22 folhas de coca, dona Jesus Cristo. Senhor, oficial, tenho que alimentar meus filhos, senhor. Por favor, senhor. Tenha piedade, senhor. Beleza. Só um segundinho. O senhor tá sozinho aqui? Senhora, desculpa, a senhora tá sozinha aqui? Sim, senhor. Tava dando um passeio pela cidade, sabe? Deixa eu aprender essas coisas ilícitas que tá com a senhora. Que isso, senhor oficial? Atropelaram o senhor? Ah, rapaz, ele parece estar com pressa, né? É o veículo da senhora. É, Senhora tá não, meio né? apressado. É um veículo aí que a senhora falou que é alugado. Pode vir aqui, vem pra cá. Antes que dê merda, né? A senhora foi pega com 6 cocaína e 22 folhas de coca, correto? Correto. E aqui é um ponto onde as pessoas gostam de trazer suas drogas, né? Vou estar botando a senhora aí no, no, na viatura. Vou estar pensando o que eu posso fazer com a senhora aqui. Então, cidadão, a parada é o seguinte: quanto que a senhora tem no banco aí? Quanto que a senhora tem dinheiro no banco? Vai, dá um papo rápido. Banco, eu não sei, eu tenho 5.000. Mas na mão 5 eu tenho mil? Tá 1.000. de brincadeira comigo, cidadão? É só 5.000 só. Eu vi na sua mão tinha mais, cidadão. Na minha mão tem 1.000. Banco tem 5.000. Fazer o seguinte: isso aqui vai ficar só entre eu e você, correto? É assim. A gente vai passar no banco. Você vai sacar esses 5 mil. E vai me passar 6 mil reais pra estar te liberando, correto? Correto, senhor. Bora lá.
souber que você tá me caguetando pra polícia depois aí, o negócio vai ficar louco pro seu lado, tá entendendo? Sim, senhor, claro, senhor. Vou perguntar ninguém não, senhor. Correto. Ô, filha da puta. Não, esses NPCs aí são mó babaca. Eles toda hora aí, ó, tão sempre. Esses caras aí são meio safados. Correto. Caralho, eu morri, seu policial. Como assim? Você tá aqui comigo, rapaz? Eu não faço a mínima ideia. Eu tô morto. O corpo tá ali no chão. O senhor tá com fome? Não, senhor. Tá tirando aí a algema aí, o senhor pode tá sacando dinheiro. Eu vou falar pra senhora de novo, hein. Isso aqui não vai sair daqui não, hein. Se souber que outro policial aí for sabendo que eu recebi dinheiro de traficante aí, o negócio vai ficar feio pro seu lado, hein. Pronto, senhor. Pode passar o dinheiro. Correto. A senhora tá livre aí. Espero que a senhora não faça isso aí de novo. Da próxima vez vai ser dobrado, tá ligado? Vale por cima. É, pra parar dessa aí, ó. Tô ganhando um pouco. Tem que arrumar dinheiro de outro jeito, né? Já tá cheio de droga ali, cara. Mulher não, né, mano? O cara ali, né, porra. Com voz de homem. É, a gente tem que... Pô, a gente tava lá no banco pra ele depositar o dinheiro. Brincadeira. Ah, que é isso aqui? Vai ter corrida, será? Acho que vai ter corrida aí. Deixa eu marcar o banco lá na cidade. Eu já vou fazer o depósito. Eu vou fazer o depósito. Cobrei pouco ali, hein, cara. Cobrei pouco, é 6 mil só. E tanto de droga que ela tava ali, ela ia ficar pelo menos uns 15 anos presa. E essa droga aí vai ficar aí, filho. Acho que eu vou vender essa droga pra outras pessoas, cara. Tô achando isso, hein, velho. Vou tentar fitar esses caras aí que estão vendendo e comprando. Eu vou repassar essa droga pra eles. Aí tô chegando aqui. Vamos guardar nosso money. Tem outro policial ali passando. Oxi! Quem é que deu tiro? E aí, soldado? Como você tá atirando em nós? Tá louca? Eu acabei quase tomei um tiro aqui agora, porra. Oi, nós é que íamos tomando um tiro. Oxi, eu quase que eu tomei um tiro aqui, isso sim, desci do carro. Olha meu vidro aqui, você estragou meu vidro. Como que eu estraguei seu vidro, cidadão? Nem foi eu que atirei, acabei de descer do meu carro. Opa, eu vou me chatear, vou me enervar com isso, eu parto tudo. Não. Espera aí que eu vou partir vambora. Tudo. Entra, Beto. Preto, entra. Não, tô cá. Tenha cuidado, soldado, que às vezes aí uns NPCs malucos. Ah, pode crer. Poxa, esse cara é loucão, velho. Depositei os 10 mil. Agora vamos ver quantos que a gente vai ter de dinheiro. Tem que sair aqui pra dar aquela atualizada. 48.500, cara. É, já tá com dinheiro bom, hein. A gente já pode tentar dar uma investida em um carro depois, hein. Acho que eu vou juntar mais um money. Tem que pegar um carro foda também, cara. Então é isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo aí, deixa aquele like. Valeu e até o próximo vídeo.